O abastecimento ao Porto Santo, desta vez, fez-se de avião cargueiro. A forte ondulação do sul não permitiu que o transporte de mercadorias para a Ilha Dourada se realizasse através do navio cargueiro na passada quarta-feira. Hoje, os bens essenciais e medicamentos chegaram de avião. Com lotação de carga escutada, portanto, são 70 metros cúbicos sete toneladas para abastecer bens essenciais, a Ilha do Porto Santo e também alguns medicamentos. O atraso no abastecimento fez com que alguns alimentos, como leite, carne e ovos, começassem a faltar no Porto Santo, sem nunca ter havido rotura total. Não houve roturas totais, mas obviamente que a eh, perturbação, algumas pessoas eh, perdem alguma serenidade e fazem aquilo que não se deve fazer nestas circunstâncias, que é fazer esse embarcamento. Portanto, recorrem rápido aos centros comerciais, aos, chines, aos supermercados e compram muito mais do que aquilo que eventualmente necessitariam, e prejudicando uma distribuição que se, deve ser equitativa. O mar com ondulação de sul fez também com que os cargueiros descarregassem no Porto do Funchal por dificuldade em atracar no Porto Comercial do Caniçal. A calmaria no mar deverá voltar já este fim de semana.